Estamos preparados. Fuzileiros antiterroristas dos Estados Unidos perto do Irã. O Corpo de Fuzileiros Navais possui o Batalhão de Segurança dedicado à segurança e antiterrorismo dos fuzileiros dos Estados Unidos. E internamente a ele, existe uma tropa de elite chamada de Equipe de Segurança Antiterrorismo da Frota, conhecido em inglês como FAST, sendo uma força de segurança em prontidão para responder a ameaças contra a Marinha Americana, o Corpo de Fuzileiros Navais ou outras unidades e interesses do governo americano. Centenas de navios comerciais americanos navegam na obscuridade dos mares do Oriente Médio e, devido às constantes apreensões de embarcações e ataques a navios-tanques perto do Estreito de Hormuz por parte do Irã, essas rotas marítimas passaram a ser instáveis, dificultando a ligação dos produtores de petróleo do Oriente Médio aos mercados globais. Foi então que a Agência Marítima Americana notificou navios comerciais com bandeiras dos Estados Unidos que enviem planos de trânsito com antecedência às autoridades navais americanas e britânicas, se pretenderem navegar nas águas do Golfo. Assim, um evento atípico ocorreu recentemente. O comando militar Sealift, com sede em Norfolk, fretou rotineiramente a embarcação Ark Liberty para transportar suprimentos militares por toda a região do Oriente Médio. Devido às condições da missão, a Unidade de Segurança Antiterrorista da Frota, baseada em Yorktown, na Virgínia, foi incumbida de garantir a segurança do navio, enquanto passavam pelo Estreito de Hormuz em meio a um período de tensões elevadas com o Irã. Apesar da cautela em armar um navio mercante, ao que parece a Marinha Americana não busca conflito com o Irã ou com qualquer outra nação na região. Porém, é necessário preparar embarcações estratégicas dos americanos para se defenderem e responderem a ataques. As unidades FES são treinadas em artes marciais, contra-vigilância, operações de segurança física e combate urbano e podem ser enviadas rapidamente às instalações dos Estados Unidos no exterior, incluindo embaixadas e consulados. Caso houvesse a unidade na época da crise dos reféns no Irã, entre 1979 e 1981, os 52 reféns americanos mantidos em cárcere privado por 444 dias poderiam ter sua liberdade garantida rapidamente. Porém, a unidade FAST foi criada apenas em 1987. Uma operação parecida foi realizada em julho deste ano, quando o governo Trump lançou a Operação Sentinel, para escoltar navios pelo Estreito de Hormuz e outras hidrovias críticas no Oriente Médio. Na ocasião, o destroyer USS Gonzales acompanhou 20 navios mercantes pelo Estreito antes de retornar ao estado da Virgínia em outubro. Não se trata de demonstração de poder, mas de necessidades e interesses. A Marinha e o Corpo de Fuzileiros mantiveram e continuará a proteger as forças militares e os interesses dos Estados Unidos na região. Isso inclui escolta e embarque de rotina das unidades FAST nos navios de bandeira americana que transitam pela região. It's going to be making enough noise to draw that react out.